Boa tarde a todos. É um prazer estar mais uma vez aqui conversando com vocês, falando sobre o tema principal desse mês, que é a saúde da criança. Antes de começar, então, para quem não me conhece, eu sou Luana, sou enfermeira, e eu gostaria de aproveitar para parabenizar toda a equipe de enfermagem que está hoje acompanhando a web pela passagem do dia 12, o dia internacional da enfermagem, e também pela semana passada, que foi de comemoração, então, a essa semana de valorização da categoria. Parabéns a todos, sempre mais sucesso, dedicação, amor à profissão. É um orgulho fazer parte dessa categoria profissional. Então, vamos começar. Bom, então o tema da nossa web hoje são os primeiros cuidados com a mãe e o recém-nascido. O nosso objetivo é falar um pouquinho sobre como deve ser o primeiro contato da equipe. Nós já falamos em outro momento sobre o pré-natal, falamos sobre toda a participação da equipe de enfermagem também na consulta, a implementação do protocolo de pré-natal, e hoje nós damos continuidade falando sobre o pós-parto. Então, o bebê nasceu, a puérpera, o recém-nascido, e eles vêm para nós enquanto equipe. Qual que é a postura que nós temos que ter enquanto equipe para estar assistindo essa família? E a primeira questão que nós vamos focar é trabalhar de novo um pouquinho e relembrar da importância do vínculo. O vínculo da família com a equipe, mas também a observação da equipe em relação ao vínculo na família. Como é que está, o bebê e a sua inserção na família? Como que está o vínculo de mãe e filho, pai e filho? Então, essa é uma postura importante da equipe ter e um olhar que já inicia no momento do parto, no contato hospitalar e que segue nos contatos da equipe com a família. O bebê, então, ao nascer, ele é dependente, totalmente dependente da família, de quem cuida dele, para se alimentar, para se limpar, para ser protegido, para se sentir amado, querido. Então, cabe aos cuidadores, pais, avós, tios, pais biológicos ou não, dar condições dessa criança ter uma vida digna e acesso às condições necessárias para ter também uma vida saudável. E nós, equipe, temos que estar integrados com a família, com os cuidadores, para dar um suporte e auxiliar na garantia do estabelecimento desse vínculo e de que essas necessidades básicas da criança estejam sendo atendidas. Então, a criança, ela não escolhe nascer numa família ou em outra. E é importante que nós, enquanto equipe, sempre tenhamos esse olhar e, inclusive, que a gente leve também para esse momento de atenção à família no pós-parto, a questão da equidade e de tentar ver que crianças diferentes, famílias diferentes, têm necessidades diferentes para junto da equipe também. Então, a gente vai ter que demandar uma atenção e cuidados maiores para quem esteja precisando mais. Então, é importante que a equipe tenha esse preparo para conseguir dimensionar se a família precisa mais ou menos de atenção e de proximidade com a equipe nesses primeiros dias, especialmente. Já que também é importante que a gente lembre que o risco das crianças de mortalidade é muito maior no primeiro mês e vai diminuindo ao longo da aproximação com o primeiro ano. E aí, depois do primeiro ano de vida, então cai consideravelmente o risco de mortalidade. Então, é muito importante o olhar da equipe de forma integral para evitar qualquer problema. Ao atender a criança, precisamos vê-la então no seu contexto familiar, dando atenção especial à maneira como ela foi recebida por essa família.
a questão do vínculo, mas também as dificuldades que essa família está enfrentando, os riscos que estão presentes em relação aos cuidadores e também no ambiente doméstico, os medos da família. Então, existe algum medo, alguma questão que está permeando, que está tornando mais difícil o cuidado pela família com essa criança? É alguma crendice, alguma coisa que foi passada de geração, alguma manifestação cultural importante? A equipe tem que valorizar, aceitar e olhar para isso de uma forma que a gente não bata de frente, porque em todo o processo de gestação, especialmente, e também na vida da criança nos primeiros dias, todos sabemos que existem influências culturais muito importantes, questões que são muito valorizadas em relação ao banho, em relação, por exemplo, ao cuidado com o coto umbilical, com a saúde da puérpera. Pode tomar banho? Não pode. Pode ficar sem meia? Não pode. Pode sair de casa? Pode lavar o cabelo? Então a família vai trazer isso com ela, e se nós, equipe, nós profissionais, não valorizarmos esse conhecimento cultural e popular, nós vamos afastar a família de nós. Não é o nosso conhecimento científico que vai determinar que a família se comporte de uma forma ou de outra. É preciso que a gente faça um movimento para construir com a família o cuidado ideal para ela. Então é diferente a forma como nós vamos nos posicionar com uma família ou com outra. E existem ferramentas bem importantes que a equipe pode utilizar, como por exemplo o genograma, ou onde a equipe vai fazer um traçado das características familiares, da árvore genealógica daquela família, como se constitui, doenças presentes, como está organizada aquela família, para identificar eventuais riscos, eventuais problemas que podem acontecer para essa criança, com essa mãe. E os psicólogos são profissionais da equipe que têm um conhecimento muito importante na elaboração de genogramas. É uma ferramenta de trabalho muito presente no cotidiano da maioria dos psicólogos. Então, a equipe pode buscar se aliar com esse profissional e buscar apoio, auxílio para construir o genograma e para entender como funciona aquela família. Alguns sinais de alerta, então, que nós temos que estar preparados para esses primeiros contatos. A família, então essas questões que a gente já vinha falando, que podem ser identificadas no genograma: dificuldades, riscos, a organização, problema socioeconômico, falta de acesso ao serviço de saúde, dificuldade de locomoção, alterações de humor maternas e a depressão pós-parto. Então, durante toda a gestação, há uma alteração hormonal considerável. E no pós-parto, se acentua isso. Então, é muito importante que a equipe olhe não só para a criança, mas principalmente para a família e para aquela mãe que pode estar se sentindo sozinha, desamparada, amedrontada, pode também ter vindo de uma gestação que não era desejada, ou que era desejada, mas acabou afastando ela do marido, do companheiro, porque está dificultando ela de exercer as suas funções de profissional, de mulher. Então, é importante o nosso olhar para identificar sinais que a gente possa interferir o quanto antes para evitar problemas emocionais mais severos. A participação paterna. Então, hoje nós temos no Brasil licença maternidade de 4 a 6 meses, depende de onde a mulher trabalha, qual o vínculo que ela tem. Mas para os pais, nós temos uma licença de 5 dias. E aí, um bebê que nasce na sexta-feira, o pai passa o final de semana praticamente mais próximo da mãe e da criança. E aí é toda uma dificuldade também, que a mãe acaba se sobrecarregando, porque o pai precisa dormir, precisa descansar, porque precisa trabalhar, não conseguem muitas vezes dialogar e construir o cuidado em conjunto, o pai se afasta, ou o pai também, querendo participar, acaba ficando mais frágil, não se alimentando adequadamente, tendo falta no trabalho, adoecendo. Então, esse olhar para a construção do vínculo pai e mãe,
companheiro, né? Para favorecer o cuidado da criança também é muito importante. Nós, enquanto equipe, a gente acaba geralmente direcionando as atenções ao bebê, à mãe, e o pai fica em segundo plano. Então, também chamar o pai para acompanhamento, para as consultas, num movimento que já deve começar no pré-natal, como nós já falamos em outros momentos, e seguir no pós-parto também. Outros filhos, então a família que já tem outras crianças pode enfrentar dificuldade com a aceitação, com o ciúme desses outros filhos para com esse bebê, que vai receber mais atenção, até porque ele está totalmente dependente dos cuidadores. Então, o nosso olhar também para auxiliar na orientação da família, daquela criança, para colaborar, para que a família consiga introduzir os outros filhos também na participação do cuidado, da integração com esse novo membro, então é muito importante. E o suporte familiar e social, com quem aquela família conta? É uma mãe que não está conseguindo nem se afastar de todas as atividades porque ela é agricultora. E apesar de ter uma licença também garantida, um auxílio maternidade, tem funções na casa que ela precisa colaborar com o marido. Então, será que tem uma tia, uma avó, uma sogra, a mãe, alguém próximo que pode colaborar? É uma família que não tem condições de vir à unidade, não tem telefone, mas será que tem alguém ali vizinho que pode fazer isso, que pode auxiliar? Então, nós, enquanto equipe, através também dos agentes comunitários de saúde, nós podemos estabelecer com a família uma rede de apoio na comunidade, com a igreja, com o clube de mães, com os moradores, a associação de moradores, e fazer com que a família perceba que eles têm com quem contar no seu bairro, na sua comunidade. E aí a gente vai começar a falar sobre ações específicas que a equipe precisa instituir nesses primeiros dias. A apresentação de hoje, no final vai ter a referência, ela está toda respaldada no caderno de atenção básica que o Ministério lançou há pouco tempo. É o caderno de saúde da criança, o caderno de número 33. Acredito que as equipes ainda não receberam ele impresso, mas já está disponível no site do DAB. Se vocês entrarem no site de busca e digitarem cadernos de atenção básica, aparece lá o link já para abrir a página do DAB, que é o Departamento de Atenção Básica, e lá tem todos os cadernos, todas as publicações para a gente baixar no computador. E o caderno de saúde da criança, ele traz todo o acompanhamento desde o nascimento e todo o acompanhamento de puericultura. Quais as condutas tomar, o roteiro para exame físico, na primeira consulta e na sequência. Então, tá toda a apresentação está respaldada nesse caderno, vocês podem depois ter contato com ele na íntegra. Um movimento que é bastante importante da equipe, enquanto saúde da família, é a visita domiciliar. E a orientação é que ela seja feita na primeira semana de vida. Pode ser feita pelo agente comunitário? Sim. Pode e até deve, mas ela também pode ser feita pela equipe, pelos profissionais de nível superior ou técnico. Para quê? Para aproveitar também esse momento para a primeira consulta. Então, muitas vezes, para não ter que marcar da família vir tantas vezes nesses primeiros dias para a unidade de saúde, a primeira visita pode ser também o primeiro contato do médico, da enfermeira, da equipe com a família, com a criança e com a mãe para avaliação em casa. Então, nós vamos falar depois da primeira consulta, mas ela pode estar sendo feita ou na unidade ou na residência junto com a primeira visita domiciliar, que deve ser na primeira semana, eu reforço. Quais os objetivos da primeira visita, então? Facilitar o acesso da família ao serviço, então identificar algum fator de dificuldade para ir até o posto, para fazer o acompanhamento, para vacinação, para eventual busca de medicação, consulta de puericultura. Possibilitar ou fortalecer o vínculo das famílias com as equipes. Então, é importante que a gente faça essa visita num horário de interesse para a família. Um movimento bastante importante é fazer agendamento dessa primeira visita.
Nos nossos municípios no estado, pela nossa cultura e por sermos municípios pequenos, é muito comum as famílias receberem muita visita, às vezes os pais ficam cansados, a criança também. Então, fazer contato com a família, ainda no hospital ou no momento que a criança vem com a família para as primeiras vacinas, para estabelecer qual o melhor dia dessa primeira semana e horário para a família receber a visita da equipe. E aí, com isso, estando no ambiente da família, a gente consegue ter um contato maior com a realidade e melhorar o laço da equipe com a família. Escutar e oferecer suporte emocional nessa etapa de crise vital da família. Então, empregar o conceito de acolhimento e escuta qualificada, também com direcionamento das condutas para atender às necessidades da equipe, da família, desculpe. Então, é um momento de nós não despejarmos 550 informações, mas sim ouvir quais são as angústias, qual é a dificuldade e estar caminhando com as nossas orientações no sentido de atender essas angústias que a família tem. Estimular o desenvolvimento da parentalidade. Então, é o primeiro filho. Os pais nem sabem ser pais ainda. Como fazer? Como é esse movimento? Como filtrar o que todo mundo fala, o que a equipe fala e como estabelecer uma rotina daquela família? As escolhas daquela família, daqueles pais com o seu bebê, como estabelecer esse primeiro laço, desenvolver o amor, o sentimento de pai, filho, de mãe, filho, e também do laço da família que talvez antes era só o casal e agora tem mais alguém para modificar a rotina familiar. Ainda orientar sobre os cuidados com o recém-nascido, sobre o banho, o curativo do cordão umbilical, sobre a troca de fraldas, sobre a observação da família sobre sinais de perigo, identificar os sinais de depressão da puérpera, então observar a mãe para ver o que ela vai estar dando de demonstração de que as coisas não estão bem, ela está se isolando, ela está chorosa. Não está fazendo aquilo que ela gosta, não está se alimentando bem, ela mudou a rotina, está tudo muito diferente daquilo que a equipe já tinha contato com essa mãe na gestação. Então, identificar esses sinais de alteração, promover o aleitamento materno exclusivo até o sexto mês e o aleitamento materno na forma como a família melhor receber ele. Então, muitas vezes a família tem vontade, mas a mãe não está conseguindo. Então, nós profissionais temos esse olhar e a sensibilidade de identificar quais estão sendo essas dificuldades da família, da mãe, para com esse momento de aleitamento. Como favorecer para aquele caso que o aleitamento aconteça? Falar dos benefícios, mas também falar dos cuidados. E isso na casa da família é muito interessante, porque a gente consegue perceber e ajustar os locais onde ela pode amamentar de forma mais confortável, como sair do meio das visitas, do barulho e ir para um local mais aconchegante com ela, o bebê, o pai. Então, estabelecer essa rotina e esse movimento para fortalecer a ideia da promoção do aleitamento. Observar como estão as relações familiares e até as interferências externas nessa família e identificar sinais de perigo. Então, como é que essa família está preparando o banho? Que água está sendo pega? Onde que esse banho está sendo dado? É uma banheira alta? A criança pode cair? Está próximo de algum local poluído? Tem lixo exposto? Tem inseto? Tem animal doméstico? Na casa, o olhar do profissional fica muito mais integral e voltado para as necessidades daquela família especificamente. Então, é um ótimo momento de estabelecer um cuidado próprio para aquela família. E aí, agora a gente vai entrar na primeira consulta, que, como eu falei antes, pode ser associada à visita domiciliar.
Na primeira consulta, nós não vamos falar de detalhes do exame físico, porque já foi algo que nós falamos na web em relação ao estabelecimento do protocolo e da consulta de enfermagem, e até porque a gente não tem tempo, precisaríamos de uma web só para isso. Mas o roteiro da primeira consulta também está no caderno com detalhes. E em relação à primeira consulta, então tem algumas questões que são importantes a gente ter já na cabeça para qualquer profissional que for realizá-lo, ou médico ou enfermeiro, trazer isso à tona. Um deles é a anamnese ou o histórico, então é o momento que nós vamos investigar as condições da gestação, as condições do parto, história pregressa e familiar de antecedentes, de problemas genéticos, de malformação, qual foi a nota que a criança recebeu no primeiro e no quinto minuto após o nascimento, se teve alguma intercorrência, algum tratamento realizado. Às vezes essa criança não era do nosso município, veio. Entrou na área descrita da equipe perto do momento do parto ou mesmo depois do parto veio para o município. Então, é um momento da equipe levantar dados que não tinha para enriquecer o conhecimento sobre as condições de vida e saúde daquela criança e da família. O exame físico, então, ele tem um roteiro detalhado que contempla todos os segmentos, todas as partes do corpo, então que está na página entre as páginas 45 e 50 do caderno. Mas eu reforço aqui algumas questões que a gente precisa dar bastante atenção. A avaliação da icterícia. Então, o amarelinho, né, de estar avaliando a presença da icterícia e em que condições ela apareceu. Geralmente, na primeira consulta, a equipe já teve um primeiro contato com o bebê. Nos primeiros dias do pós-parto, quando a mãe, a família vem para a unidade para o teste do pezinho, para as primeiras vacinas. Então, nós podemos traçar uma linha de progresso em relação àquele primeiro contato, talvez até no hospital, no pós-parto, para esse momento da primeira consulta, de como evoluiu, apareceu a icterícia ou não, é preciso alguma conduta de estabelecer a orientação médica ou não, é preciso estabelecer terapêutica para minimizar a evolução, é patológico, não é? Então nós temos que ter esse olhar. Os testes oftálmicos, e aqui eu ressalto que vai ter uma web sobre rede cegonha no próximo mês, e aí nós vamos, a palestrante vai estar falando sobre a questão legal e também a instituição do teste do olhinho e da orelhinha a partir do estabelecimento da rede cegonha, da adesão dos municípios. Então, hoje o nosso foco é assim, do profissional estar preparado para realizá-lo ou para fazer o levantamento. Muitas das instituições que fazem o parto já, ou o pediatra ou o clínico que faz o parto, já faz o teste do olhinho ainda antes da alta do pós-parto. Se não foi feito, pode ser feito pela equipe no momento da primeira consulta. Também tem o roteiro, a orientação no caderno. O teste da orelhinha, ele não pode ser feito pela equipe, né? Não, geralmente a equipe não tem tecnologia na unidade para fazê-lo, mas a avaliação externa e a avaliação no exame físico de condições que possam indicar alguma alteração pode sim ser feita, mas a equipe vai ser responsável por estabelecer esse caminho para que a família tenha contato e consiga realizar o teste da orelhinha com o profissional habilitado. E aí, a pactuação em relação a isso vai ser falado quando tiver a web sobre a rede cegonha. Em relação ao coto umbilical, as orientações. Primeiro, a observação das condições, a orientação para o curativo, disponibilização de material, a orientação quanto a manter seco, a fazer o curativo adequadamente, sobre a idade que comumente tem a queda do coto umbilical por volta da segunda semana, depende de cada criança. Então, os sinais de anormalidade, o que que a família tem que prestar atenção.
e sinais de anormalidade de forma geral. Então, é importante que a equipe esteja preparada para observar qualquer alteração e muitas vezes. Essa primeira consulta sendo realizada pelo enfermeiro, por exemplo, o enfermeiro não pode diagnosticar a patologia, mas pode observar o sinal de que algo esteja errado e deve, e então solicitar o encaminhamento ou procurar o profissional médico ou outro profissional da equipe com conhecimento específico para auxiliar e para fechar essa avaliação se tem alguma coisa errada ou não. Ainda em relação à primeira consulta, tem algumas questões que são importantes ser observadas quanto à vulnerabilidade. Área de risco, então essa criança mora em algum local, em alguma área de maior risco, essa família tem algum risco. Baixo peso ao nascer, então peso inferior a 2,5 kg, estar observando. E também a questão da perda de peso, que até o 15º dia de vida pode acontecer, mas ela geralmente se recupera até a metade do meio mês, acontece nos primeiros dias de vida, mas até a metade do primeiro mês de vida ela já é recuperada. E essa perda de peso, ela fica em torno de no máximo 10% do peso da criança. Então, observar essa variação para poder orientar também a família. Criança nascida prematura, antes do período adequado, antes das 37 semanas. Criança que teve nota de apgar ou baixa ou alguma asfixia grave no momento do nascimento, internações ou intercorrências no pós-parto, anteriores a essa primeira consulta, mães adolescentes, mães com baixa escolaridade, história familiar de morte de crianças menores de 5 anos, aleitamento materno que não está sendo feito, então a gente conseguir identificar é alguma patologia, é vontade da família, não é? E a partir disso, não vai amamentar? Bom, então o que nós, equipe, vamos fazer para dar apoio para essa família? Precisa encaminhar para um serviço especializado? Precisa auxiliar na busca pela disponibilização de leite para essa criança, tem banco de leite no meu município, então fazer esse caminho para orientar quando não há adesão ao aleitamento materno. Gestação gemelar, então é importante que a gente observe, geralmente isso requer maior empenho da família e da equipe, suporte familiar e social para dar apoio para essa família. Malformação congênita, mais do que 3 filhos na mesma casa, isso pode ser um problema de ordem econômica, mas também afetiva, familiar, de organização do lar. Não ter feito pré-natal, então isso é bastante grave para nós, enquanto equipes de saúde da família. Não fez pré-natal, por quê? Era a família, a equipe de saúde da família desconhecia ou é alguém que veio morar na nossa área? E já estava grávida, já estava perto de ter o bebê, e de que forma nós vamos conduzir para saber, foram feitos os exames, não foram, quais condutas a equipe precisa ter, problemas familiares e socioeconômicos, não realização de vacinas, identificação de atraso no desenvolvimento, suspeita ou evidência de violência. Então, são questões que também a equipe precisa estar antenada e ter o suporte de uma equipe multiprofissional e intersetorial para dar o direcionamento. Nós não conseguimos resolver tudo sozinha. E que bom, né? Que bom que a gente pode contar com profissionais com outra formação para complementar o nosso saber e para dar a condução de cada caso. Gravidez de alto risco ou algum evento traumático para a mãe ganhou muito peso, desenvolveu diabetes gestacional, teve pré-eclâmpsia, é hipertensa, desenvolveu hipertensão ou algum outro problema durante a gestação, tem alguma outra doença que de base que já existia ou alguma contaminação que se deu durante a gestação, então conhecer de forma mais completa possível as condições de risco para nós conseguirmos estar preparados para intervir se necessário. Presença de rupturas e conflitos no casal,
separações e luto na família. Então, nem sempre a gravidez é só flores. E nem sempre a vinda de uma criança traz só coisas positivas para a família. Há uma mudança muito grande na estrutura familiar, aquela criança pode não ter sido planejada, e isso pode fazer com que os riscos se tornem presentes e acabar conduzindo para situações de violência para com a mãe, para com a criança, para com o esposo. Então é importante o olhar da equipe também. Nesse sentido, é muito importante também que a equipe toda esteja preparada para isso. Então, desde o agente comunitário, que é quem vai ter o contato mais próximo com essa família no seu contexto familiar, até o médico. São situações que nós precisamos conversar com a equipe de forma geral. Mãe em situação de sofrimento agudo ou com diagnóstico de doença mental, é uma mãe que não tem completamente o controle sobre as suas atitudes. Usa medicação controlada, precisa de suporte medicamentoso, teve um parto difícil ou traumático, isso pode acabar levando a um problema mental, a uma depressão. Pais com dificuldade de se sentir pais, isso é muito presente na adolescência, por exemplo, quando a gestação não é planejada e acaba que aquela pessoa não está preparada ainda para executar essa função de pai e mãe. E famílias com problemas múltiplos, com presença de alcoolismo, droga, pobreza, problemas de saúde crônico. Então, de forma geral, todas as situações podem intervir para com a vinda da criança o cuidado com a puérpera, mas também o pós-parto pode ser uma situação agravadora para as outras condições que já existiam. Então, a gente precisa ter esse olhar. Quais as orientações, então, que a equipe precisa estar preparada para dar? Gerais, em relação aos cuidados gerais com o bebê. Lavar as mãos sempre antes do contato, não fumar próximo, dentro de casa, no ambiente onde a criança vai ter contato. Os cuidados com o cordão umbilical e com as fraldas, como proceder. Trazer condições da família se sentir segura para lidar com aquele bebê, com aquele ser frágil, ainda tão molinho, né? O que a gente sempre ouve das famílias, não sabem como pegar, não sabem como conduzir. Em relação à posição para dormir, a orientação que se dá hoje é que há um menor risco com a criança em posição supina, deitada de barriga para cima. E também em relação ao dormir com os pais, aos riscos que isso pode trazer de sufocamento da criança, de que se essa criança precisa ou não de supervisão, e até da necessidade da criança estabelecer o seu espaço, ter o seu ambiente. Então, orientar os pais quanto a isso. Os tipos de choro, que a criança não chora só porque está doente, mas também por fome, por frio. Porque está precisando de carinho, está desconfortável porque a fralda está suja. E em relação ao uso de chupetas, do quanto o uso de chupetas pode prejudicar a adesão ao aleitamento materno. E aí, chupetas, tanto os bicos quanto os bicos de mamadeiras, é importante a gente estar preparado e orientar. Em relação à prevenção de acidentes, no banho, com eletrodomésticos, com queimaduras, na hora de trocar fralda, com quedas com animais. Em relação ao teste do pezinho, então a importância, o momento de se fazer, a busca pelo resultado do exame. E as necessidades familiares, de forma geral, orientar quanto àquilo que a família traz como angústia, não só em relação ao bebê, mas em relação à sua reorganização. Já em relação à puérpera, é muito importante que a gente oriente de forma geral sobre os cuidados, mas que tenha um cuidado especial na orientação em relação ao cuidado com as mamas, uso de sutiãs, limpeza, risco de fissura, o que fazer se elas acontecerem. A ferida cirúrgica ou os pontos que são feitos
quando o parto vaginal, ou aos pontos do parto cesariana, ao curativo, como deve ser feito, como não, saber do que foi orientado pelo médico que fez o parto e procurar não confundir a família e a gente estabelecer condutas diferentes, tentar chegar num acordo, numa orientação que a família consiga seguir ela sem conflito. Ah, mas a minha enfermeira falou uma coisa, o meu obstetra ou o meu médico falou outra. E também em relação à perda sanguínea, ao período de pós-parto, os 42 dias de puerpério, dos cuidados, desmistificar algumas coisas que às vezes pesam no cuidado dessas mães. E aí, na sequência, esse primeiro contato ou na primeira consulta, na visita, também é um espaço de se estabelecer qual a rotina que essa família vai ter posteriormente nos cuidados de saúde da criança e também dessa puérpera. A orientação que se dá é que antes, por volta dos 30 dias ou um pouquinho antes, que a mãe e o bebê sejam consultados para uma avaliação. Então, a avaliação de 30 dias do bebê e também a avaliação de puerpério da puérpera. É até a orientação sobre estabelecimento ou não de medidas preventivas para outra gestação, medicação anticoncepcional, aliada à manutenção do aleitamento materno, os cuidados com o bebê, a rotina de consulta, as vacinas. Então, a orientação é de que aos 30 dias do nascimento, e aí a gente pode já deixar agendado isso, fazer o agendamento na carteirinha da criança, deixar agendado na agenda da equipe, que essa mãe, esse bebê, e juntamente com a família, com quem eles tiverem interesse, venham para o posto de saúde para sua consulta. E aí, posteriormente, nós já falamos disso aqui quando falamos do protocolo de puericultura, estabelecer a rotina de consultas, que não há um estudo que diga uma forma X de consultas necessárias. Há consenso de vários estudos e uma conduta orientada do Ministério da Saúde para que se faça consultas da criança de puericultura na primeira semana, que foi a que a gente já falou, no primeiro mês, e aí posteriormente no segundo, quarto, sexto, nono mês e quando completa um ano. E posteriormente no segundo ano de vida, com um ano e meio e com 24 meses. E depois, a partir do segundo ano, aumente. Porém, essa rotina de consultas, ela pode ser alterada de acordo com as características da criança e da família. Há famílias que precisam de maior contato com a equipe, outras menor. E o que a gente pode fazer é estar estabelecendo o agendamento das consultas para os momentos que a família vem trazer a criança para vacinação na unidade. Então, há uma dificuldade, muitas vezes, de locomoção e acesso para as famílias, de tirar um dia do trabalho, enfim, para vir até a unidade. Então, se nós conseguirmos conciliar o período de vacinação com o agendamento da consulta de puericultura, é bastante interessante. Bom, pessoal, então, como eu falei, as referências utilizadas foram o caderno do Ministério e também um caderno do Grupo Hospitalar Conceição, que é com base também nas orientações do Ministério, e vocês encontram ambos disponíveis na internet para baixar se as equipes desejarem. Eu agradeço pela atenção e já já a gente volta então para retomar e responder as perguntas. Então, a primeira pergunta é de São João do Itaperiú. Quando devemos fazer a primeira visita pós-parto? Bom, eu acho que talvez a pergunta veio antes da sequência da web, mas deve ser na primeira semana. Primeira semana a família precisa receber a visita. Se não for o momento também da primeira consulta, ela pode ser feita por um profissional, ou agente comunitário, ou técnico da equipe. Mas se for o momento da primeira consulta, também é necessário e importante a presença de um profissional de nível superior.
Bastante equipes comentaram em relação à presença e à participação do odontólogo nesses primeiros cuidados. E sim, é muitíssimo importante, ou estando presente também nesse momento de primeira consulta para orientação familiar, e essas orientações podem ter começado ainda na gestação, durante o pré-natal, no acompanhamento da mãe, mas para a orientação da higiene oral também é bastante importante, e se eventualmente a equipe de odontologia não conseguir estar presente na consulta, de estar presente na orientação para com os demais membros da equipe, para que enfermeiro, médico, técnicos, agentes comunitários orientem da mesma forma como o odontólogo orientaria em relação ao estabelecimento da rotina de higiene da boquinha da criança. A Voredo pergunta como transmitir o conhecimento técnico quando as crenças culturais são muito presentes. Parece que eles não escutam as outras orientações. É bastante difícil, equipe de Arvoredo. Bastante mesmo, porque isso demonstra o quanto eles valorizam o saber popular e cultural da sua família, da sua comunidade, e o quanto é difícil eles aceitarem o nosso repasse de informações. Então, por isso, da importância de quando nós fazemos grupos de gestantes, grupos de casais grávidos, né, de não fazer a simples transmissão de dados, e sim de estabelecer momentos de roda de conversa, de responder as dúvidas deles e de construir conhecimento em conjunto. Uma postura bastante interessante é nunca dizer que o que eles sabem está errado, e sim falar que existem outras possibilidades. Isso é uma possibilidade, e tanto e tanto não está errado, que a maioria delas foi utilizada há anos, vem passando de geração a geração. Hoje, talvez nós tenhamos conhecimento cientificamente comprovado de que existem outras verdades, e talvez algumas que possibilitem menor risco. Porém, não há uma verdade absoluta. É importante que nós, profissionais, tenhamos sempre isso em mente e que façamos o movimento para uma construção e não para repassar o nosso sem saber o quanto eles aceitaram isso, porque senão a família não vai aderir mesmo. Eles vão trabalhar em cima daquilo que eles têm mais confiança, que eles sabem que deu certo, e não do repasse de um estranho, que talvez não tenha tido tanto vínculo ainda, tanto contato. Então, esse movimento de fazer a família confiar no nosso trabalho, na nossa fala, é importante. Mas mais importante que isso é não impor, é tentar mostrar outro olhar e outros caminhos. A próxima pergunta é de Palma Sola. Como promover o aleitamento materno exclusivo até o sexto mês, se muitas mulheres têm a licença maternidade de apenas 4 meses? Nesse momento também é importante que a equipe tenha jogo de cintura. É claro que se a mãe, por exemplo, volta, às vezes ainda consegue 1 mês de férias junto, mas vai voltar para o trabalho antes. E aí, às vezes, essa mãe trabalha numa indústria que não é na sua cidade e não tem a possibilidade da criança ir com ela e ficar numa creche lá junto na sua empresa, isso é raro, ou também não tem a possibilidade de sair 30 minutos de manhã e 30 minutos à tarde para amamentar onde a sua criança está. Então, a equipe precisa fazer orientações individualizadas nesse momento e não recriminar essa mãe por ela não poder, mas tentar estabelecer com ela uma rotina diferenciada. Começar a introdução de outros alimentos um pouquinho antes, preparar essa mãe para que a amamentação continue nos momentos em que ela tiver contato, e de nenhuma forma fazer eles perceber que eles têm culpa, porque não têm. Né? A gente sabe que as pessoas precisam trabalhar, nem todas as empresas aderiram à licença de 6 meses. Então, conhecer as possibilidades é importante. Se há possibilidade de fazer essa saída do seu trabalho para ir até o ambiente onde a criança está e amamentar nos intervalos, ótimo. Vamos tentar orientar
e estabelecer um fluxo para possibilitar isso. Se não há, vamos entrar na rotina da família e orientar a inserção de outros alimentos um pouquinho antes, para que a mãe não pare de amamentar por completo. Porque se ela se sentir mal em relação àquilo, provavelmente ela não vai conseguir seguir amamentando nem em paralelo com outros alimentos antes dos 6 meses. Então, é uma construção também e uma negociação com a família para conhecer as possibilidades. Às vezes, a gente precisa até ter contato com a empresa, com os responsáveis, para possibilitar essa saída da mãe nos períodos de intervalo. Porque, apesar de ser lei e de ser direito, nem sempre são práticas instituídas. Então, a equipe precisa até se articular com assistente social, com outros profissionais, para possibilitar isso para a família. Tem duas perguntas parecidas aqui. Luiz Alves pergunta como promover o aleitamento materno até o sexto mês, quando o pediatra receita NAN. E Benedito Novo diz, e se o médico diz que o leite da mãe é fraco e receita outro leite? Isso também é uma construção cultural e que varia muito de profissional para profissional. Na minha opinião, e falo minha porque não existem muitas evidências ou referências para a gente seguir em relação a essas condutas, o ideal seria estabelecer contato com esse profissional médico. Por que que o leite é fraco? Está tendo acompanhamento e a criança não está ganhando peso? E a gente sabe que existem evidências científicas que comprovam que toda mãe é capaz de amamentar. Toda mãe é capaz de produzir o leite adequado para o seu bebê. Se ela está produzindo um leite fraco, o que que está acontecendo? Essa mãe está com algum problema de saúde? Está anêmica? Está com alguma restrição alimentar que não está dando suporte nutricional adequado para o seu bebê se desenvolver? Por que que o pediatra teve determinada conduta? Não adianta bater de frente. Porque culturalmente e socialmente também, a postura do profissional médico, e mesmo na equipe, com nós, o saber de cada profissional ele é valorizado. E o saber do pediatra é muito valorizado pelas famílias. Se não fosse, não haveria uma procura tão grande por esse profissional especialista. Então, muitas famílias acham que a equipe de saúde da família não dá conta, não tem conhecimento suficiente para fazer o acompanhamento daquela criança. E procura o pediatra por isso ou por outras opções particulares. Mas então é importante que a gente faça o contato com esse profissional para saber o porquê. Para não questionar e não dizer o profissional está errado sem ter o real conhecimento. Porque talvez nós não estejamos fazendo o acompanhamento de puericultura que ele está e nós não conhecemos a identificação de fatores que ele identificou. Então é importante trabalhar em conjunto, somar, aliar forças. E até pensando que a equipe de saúde da família é responsável pela coordenação do cuidado. Então, mesmo que essa família esteja levando no nível especializado, ela continua sendo uma família de nossa responsabilidade, ela continua vindo no posto, fazendo vacinas conosco, pesando, medindo. E eles vão nos procurar também como profissionais de referência. Então, fazer contato, pegar o telefone, conversar, eu acredito que seja o melhor caminho e até questionar, né? Se a gente tem base teórica, conhecimento para isso, sustentar a nossa posição e questionar a conduta daquele profissional. Mas não adianta fazer isso de uma forma não ética, falando mal do profissional, que a família, para a família não muda nada. Então a gente tem que procurar essa conversa entre equipe, entre profissionais, para estabelecer um caminho em conjunto ou só prejudica a assistência para aquela família. Cunha Poranca quer saber se na depressão pós-parto, quando a mãe necessita de alguma medicação, se essa medicação interfere na amamentação do bebê. Depende da medicação, mas isso são condutas que o profissional médico que vai estabelecer essa rotina medicamentosa tem conhecimento suficiente para respaldá-lo. Então, não é uma conduta que nós, enfermeiros, temos base teórica suficiente e nem legal, né? A gente não tem liberação legal
para prescrever algum tipo de medicação nesses casos. Então, o psicólogo vai orientar, vai ter a conduta, e o médico ou o psiquiatra, se necessário, vão prescrever medicações, mas precisam levar em conta o fato da amamentação. E aí, eles vão utilizar de medicações que possam, e eventualmente, se for um caso que não puder, que for causar danos para o bebê, eles também vão orientar a equipe para a gente dar conta de dar o seguimento para aquela família num eventual caso de não poder seguir na amamentação. Luiz Alves pergunta qual o material necessário para ser feito o teste do olhinho. Deve ser feito por quem? Pelo pediatra somente? Não, pode ser feito pela equipe, pelo médico e enfermeiro na unidade. E as orientações dos testes de olhinho que o caderno nos dá, o caderno do Ministério, são testes de reflexo fotomotor, que são realizados com o uso do oftalmoscópio. Então, pode ser feito na unidade, sim. A menos que exista algum problema detectado posteriormente, aí na sequência talvez seja necessário encaminhamento para o oftalmologista. Mas de início, a orientação do teste ele pode ser feito nas unidades também. Arabutã quer saber, quando a criança tem indicação de suplementar o aleitamento, qual a conduta se a mãe não tem condições de comprar o NAN e ela dá leite de vaca? Bom, assim, eu agora não vou saber dizer de número de legislação específica, mas o serviço social do município geralmente encaminha, quando essa suplementação precisa ser feita por alguma fórmula industrializada, o serviço social vai dar suporte para a equipe para encaminhar o processo necessário para que o governo municipal, estadual ou federal, conforme a necessidade, dê suporte para essa família na aquisição dessa fórmula industrializada. E se for o leite de vaca, isso daí já é uma construção que vai ser feita, depende de cada caso. Não dá para eu dizer pode ou não pode, porque vai depender do diagnóstico, do que está intervindo, que a criança não pode mamar no peito, da idade da criança, da orientação do profissional que vai estar avaliando, do acesso da família. Então, a princípio, tanto o leite de vaca quanto as fórmulas industrializadas, elas podem ser utilizadas, mas daí uma em oposição à outra depende de cada caso. E assim, alimentação é uma condição para a saúde. Então, ela é de responsabilidade do Estado. Então, saúde para todos é um dever do Estado, está instituído legalmente. E se essa família não tem condições de comprar ou de ter acesso à alimentação que é necessária, o governo precisa dar conta. Claro que a gente tem que levar em conta as condições socioeconômicas de cada governo, de cada família, enfim, são situações individuais para serem avaliadas, mas é uma necessidade de saúde e em articulação com o serviço social a gente precisa dar conta de disponibilizar. Próxima pergunta também, Jarabutã, como trabalhar com as gestantes que fazem atendimentos em consultórios particulares e quase 100% delas opta pelo parto cesáreo, muitas vezes por indução do médico? Tá, outro conflito que eu acredito que seja importante nós estabelecermos um contato com os profissionais, porém a gente não vai mudar, é muito difícil mudar a postura de um ginecologista e obstetra com anos de trabalho, de profissão. O que eu posso falar, vou falar de experiência prática, assim, talvez como uma experiência que pode ser um dos modelos possíveis. A gestante faz o acompanhamento particular, porém, ela é nossa gestante. Ela é da nossa área, ela vai dar seguimento, em algum momento ela vai ter contato com a nossa unidade. E é nossa obrigação, enquanto equipe de saúde da família responsável, que ela tenha o acompanhamento pré-natal. Então, o que a gente pode estabelecer é um vínculo com essa gestante, no sentido assim, talvez ela não queira
vir duas vezes no mês consultar, uma com o médico dela e uma com o médico na unidade. Mas estabelecer uma rotina de contato. Fulana, eu posso te ligar para saber como foi, para manter um registro, ou quando tu vier na unidade para pesar, para fazer algum acompanhamento, a gente pode sentar para conversar, vamos fazer um registro no prontuário de como está sendo esse acompanhamento com o especialista. Eventualmente, vamos garantir que tu tenha um vínculo conosco, vamos marcar algumas consultas do teu pré-natal aqui conosco na equipe, com o médico, com o enfermeiro, para que a gente tenha um contato e conheça como está sendo a tua gestação, porque a gente nunca sabe. Pode acontecer uma situação de emergência que não dê tempo dessa gestante chegar até o médico particular dela, que na nossa realidade de municípios pequenos, geralmente não é na própria cidade, é em cidades vizinhas. Então, nesse sentido, a equipe pode fazer um movimento para cativar essa família, essa gestante, e aí utilizar esses momentos, esse espaço de conversa, para possibilitar o contato dela com a possibilidade do parto normal. Falar sobre os benefícios, convidar essa família para participar do grupo de gestantes, grupo de casais, enfim, conforme cada equipe conduz isso. E aí, nesses espaços, também falar dos benefícios do parto normal, mas cada pessoa tem direito sobre si, então obrigar alguém a uma coisa ou outra a gente não pode. O que nós podemos é sensibilizar para algumas questões e tentar cativar para aquilo que é o melhor, o mais natural, dentro também das condições de saúde daquela gestante e daquela criança. Pessoal, a dúvida do pessoal de Trevisa, qual a explicação técnica para a posição supina para dormir? Tem vários estudos, pessoal de Treviso, muitos estudos em relação à posição para dormir. Mas em relação à posição supina, resumindo de uma forma muito minimalista, assim, o que estabelece essa rotina é o menor risco de morte súbita e de sufocamento. Ah, daí a gente pode questionar a questão de refluxo, da possibilidade de sufocar, de asfixia, né, de aspirar. Mas os estudos, na maioria deles, indicam para que ainda, apesar de todos os riscos, é a posição de menor risco. Então, essa é a indicação que hoje está sendo feita e colocada pelos especialistas, pelo Ministério. Mas, há algum tempo atrás, a gente tinha orientação para o decúbito lateral. Então, as coisas mudam a partir dos estudos. A orientação básica hoje é a posição supina por essa questão de menor risco de morte súbita e sufocamento. Salto Veloso quer saber qual a melhor orientação ou abordagem às gestantes para frequentar a reunião gestacional. Também é um acordo com o grupo. Eu sugiro que quando vai se estabelecer uma rotina de grupo, isso depende muito de cada equipe. Tem equipes que têm curso, reuniões de grupo de gestantes o ano inteiro, e que cada gestante vai vindo conforme ela está no período gestacional. Tem outras equipes que estabelecem grupos de gestantes e conforme épocas, assim, e que trabalham os conteúdos para aquele grupo tendo uma sequência de início, fim, finaliza aquele, começa outro. Mas, independente da rotina da equipe, a minha sugestão é que se converse com o público que a gente quer atender. Então, é difícil para as equipes? A gente tem uma carga horária de trabalho também. Nunca nós vamos conseguir agradar em 100%. Mas tentar fazer num horário que seja mais facilitado para as pessoas, pensar na questão do horário ampliado das unidades de saúde da família, então conversar com a gestão, com a coordenação de unidade, para flexibilizar o horário dos profissionais que vão trabalhar com o grupo e poder disponibilizar em horários alternativos. Eu acredito que essa seja a principal sugestão em relação à questão dos horários e do acesso, porque empresas dificilmente vão liberar suas gestantes no momento do horário do trabalho delas. Pode acontecer, quando isso for possível, fica mais fácil para a equipe.
Mas se não, o ideal é flexibilizar. E aí a questão dos conteúdos, a gente sabe também que tem algumas questões que são importantes de se trabalhar durante a gestação. Porém, nem sempre a expectativa que a equipe tem e a necessidade que a equipe tem de transmitir certos conteúdos seja a mesma necessidade do grupo. Então, na primeira reunião, no primeiro contato com cada grupo, é possibilitar um espaço para que aquele grupo coloque por que que ele está ali, o que ele espera daquelas reuniões da equipe, quais as dúvidas, quais as dificuldades, e aí tentar flexibilizar o planejamento do grupo para atender essas angústias daquele grupo, que pode ser diferente. No próximo grupo, podem ser outras necessidades. Então, nós precisamos, enquanto profissionais, estar preparados para nos adequar e saber que nem sempre a nossa necessidade é a mesma que a da população que a gente está atendendo. É, a próxima pergunta é de Doutor Pedrinho. O que deve ser feito quando está cascando na cabeça ou no couro cabeludo na criança recém-nascida? Geralmente a formação de casquinhas ela acontece e aí a gente tem que ter aquele olhar voltado para o contexto geral. É uma dificuldade da família na questão da higiene. A família tem acesso a produtos, a produtos de higiene, limpeza que pode utilizar para limpar aquela criança. E aí a gente tem que orientar o banho, a limpeza, o uso de óleo, a retirada desse óleo depois, como fazer os movimentos na cabecinha para retirar as casquinhas e principalmente a secar bem. Agora no inverno, que a gente tem dias muito úmidos, sem sol, as crianças muito agasalhadas, geralmente a questão da higiene ainda fica mais dificultada. Quando a família tem mais dificuldade de se proteger do frio, de manter um ambiente quentinho, legal para dar o banho confortável, às vezes a higiene não é bem feita. Então, também ter o cuidado de não condenar, mas sim de possibilitar que aquela família tenha contato para aprender a fazer. Às vezes não sabe. Então, vamos dar um banho juntos? Vamos mostrar como fazer, como secar, como garantir que vai ficar bem sequinho, diminuir. E a oleosidade, ela muda de pessoa para pessoa, tanto nas crianças quanto nos adultos. Às vezes tem relação com o leite também. A mãe está comendo alimentos muito gordurosos ou não. Então a gente tem que observar o contexto, mas orientar a higiene. É importante até porque é uma questão, uma condição de saúde e que pode evoluir para problemas, né? Pode formar feridas na cabeça. Então ficar com o olhar até ensinar aquele agente comunitário que faz visita. De como supervisionar isso, de como auxiliar no banho se for necessário. Não sei se era esse o objetivo de vocês com a pergunta, espero ter respondido, mas se a minha compreensão foi correta, eu acho que é relacionada a isso. Próxima pergunta é de Caçador. Como equipe poderíamos orientar a ordenha para ter reserva de leite materno para ser usado nos meses que a mãe volta a trabalhar? Há possibilidade de ter sucesso nesse caso? A possibilidade e nós podemos fazer orientar a ordenha. Aí também tem uma série de orientações, né? A questão da higienização dos frascos que vão conservar o leite, a questão de quanto tempo conservar em geladeira ou em freezer, que depois de aquecido não pode voltar a gelar, a limpeza das mãos, do seio com água, né, antes de fazer a retirada, a proteção da boca e do nariz para evitar a contaminação daquele leite, mas a gente pode sim orientar como fazer a ordenha manual, a massagem e a retirada do leite para armazenar e para a família dar nos horários que a mãe não tem contato. E aí sempre é importante lembrar de que esse leite, a orientação é que ele seja dado de copinho ou com colherzinha e não com mamadeira. Principalmente quando a mãe volta a trabalhar, porque aí o uso da mamadeira vai substituir o peito, porque é muito mais fácil para a criança chupar naquele bico
artificial da mamadeira do que mamar no peito da mãe. Então, a orientação é que se dê de copinho com colherzinha para a criança o leite armazenado. Balneário Camboriú pergunta: e quanto ao leite materno deixado armazenado em casa? E o Negrinho pergunta também: quanto tempo dura o leite ordenhado na geladeira? Tem quantidades de horas específicas. Temo por não falar a quantidade de horas adequadas para vocês. Eu sugiro que vocês enviem a pergunta para uma teleconsultoria na sequência, mas assim, se eu não me engano, são 24 horas na geladeira. Se eu não me engano, mas não tenho 100% de certeza. E em temperatura ambiente, 2 horas, dependendo do local, distante de luz solar, enfim. Mas eu não tenho 100% de certeza agora que sejam essas as quantidades de horas. E aí, em relação... alguém está colocando aqui, me dando apoio, 24 horas na geladeira, então não estava errada. São 24 horas de geladeira e 15 dias no congelador, Luiz Alves está colocando aqui. E temperatura ambiente, como eu falei, 2 horas. E aí só é importante lembrar da questão que eu falei antes, que uma vez aquecido em banho-maria, retirado da geladeira ou retirado do congelador, ele não deve ser novamente resfriado. Então, por isso, armazenar em potinhos para retirar a quantidade que o bebê vai consumir naquele momento e não retirar tudo, esquentar tudo e dar só uma parte e voltar o resto. Isso não é aconselhado. Obrigada, Luiz Alves, por reforçar aqui. E em relação a armazenar em casa, a família vai armazenar adequadamente se eles souberem como fazer. Então, nós precisamos orientá-los quanto a esses cuidados na ordenha, a proteção da boca, do nariz, a limpeza das mãos, a limpeza do seio. E também, a orientação que a gente dá é para que use aqueles vidros com tampa de plástico, tipo vidro de maionese, assim. E aí que eles sejam previamente fervidos, secos, com panos bem limpos, e aí que se utilize aqueles vidros para armazenar. A próxima pergunta é de Videira. O que deve ser feito com as gestantes que têm resistência para aderir o pré-natal desde o início da gestação? Nós, enquanto equipe, realizamos a busca ativa destas e agendamos exames, além das orientações, conscientização, e mesmo assim há um desinteresse. Desinteresse por participar do pré-natal? É essa a pergunta? É, que elas têm resistência para aderir ao pré-natal. Eu acredito que vocês estejam no caminho certo. Não, a gente não pode também pegar as famílias e levá-las à força, né, para a unidade. Mas a partir do conhecimento da gestação, é importante também tirar um tempo e sentar para conversar. Falar para aquela família do quão importante é, do quanto o pré-natal pode minimizar riscos e problemas futuros, pela detecção precoce de problemas, pelo acompanhamento, porque chega no parto com a família, a gestante, a equipe de saúde também muito mais preparados e mais seguros, porque conhece o que está acontecendo, conhece o corpo, a evolução, vai possibilitar fazer os exames, saber o peso da criança, a data provável de parto, enfim. Além de sentar para conversar e estabelecer esse contato, a gente pode também utilizar de algumas questões que também podem afastar a família da gente, que a gente tem que sempre pesar a forma como vai falar. Mas tem a questão de que é direito da criança e dever dos pais garantir que essa criança tenha acesso a cuidados de saúde. Então, o Estatuto da Criança e do Adolescente, ele dá para a criança esse direito desde a concepção de ser acompanhada, de ser bem cuidada. Então, a família, os cuidadores, os responsáveis, eles têm a obrigação legal de fazer com que essa criança tenha condições de vida e de saúde adequadas. Então, a equipe vai precisar identificar, no contato com aquelas famílias mais resistentes, qual o recurso que a gente pode empregar.
Geralmente, a conversa amistosa, falando dos benefícios, de tudo que a equipe pode ofertar de cuidado, de apoio, de assistência, de minimização de riscos futuros, ela dá conta. Quando não dá, a gente pode também partir para uma conversa um pouquinho mais incisiva, com respaldo legal também. Mas reforça, assim, sempre cuidar a forma como faz esse contato, essa intervenção, para não afastar a equipe e mandar ele, a família e mandar eles embora, assim, que eles não queiram mais voltar para a unidade. Isso é importante. Blumenau quer saber, o aprazamento das consultas de puericultura sugeridas são realizadas pelo médico ou podem ser agendadas pelo enfermeiro? Podem e devem ser agendadas pelo enfermeiro. Tem uma web que nós demos e está no arquivo, uma webconferência, foi no final do ano passado, se eu não me engano, que é sobre o protocolo de puericultura. E o enfermeiro pode e deve participar e realizar as consultas. Tanto que o caderno do Ministério da Saúde, número 33, ele estabelece o protocolo. E nós podemos implementar esse protocolo na unidade a partir da adesão da equipe, da gestão, do Conselho Municipal, e aí estabelecer um calendário em parceria com o médico. A gente pode estabelecer cada mês com um profissional, ou pode estabelecer que quando está tudo, não há nenhum problema de saúde, nenhuma patologia, seja com o enfermeiro, ou se naquele mês que a família marcou e veio, a criança também, além da puericultura, está com alguma intercorrência, que ela venha para ser atendida pelo médico. Então, vai depender da situação de cada um. A próxima pergunta é de maravilha. Como podemos ajudar uma gestante onde o esposo é contra ela fazer o pré-natal? Eu acredito que nesse caso a intervenção seja semelhante a quando acontece a não adesão da família para o pré-natal. A primeira questão a ser identificada pela família é o porquê, pela equipe, desculpem, é o porquê esse esposo não quer. Tem uma questão familiar, cultural, que está interferindo nisso? Tem uma questão de que ele pode não querer que a sua esposa seja avaliada por outro homem, e sim por uma profissional do sexo feminino? Tem também questões de violência, de relacionamento familiar que podem estar interferindo. E aí a posição da equipe pode requerer um contato com esse esposo, falando não só dos benefícios que o pré-natal oferece para sua esposa, para o seu filho, como também do risco que ele está se expondo legalmente, porque ele não pode impedir o acesso à saúde para sua esposa e para os seus filhos. E ele pode ser responsabilizado legalmente por isso. Então, a equipe precisa ter esse olhar e esse movimento, buscando auxílio de outros profissionais, se necessário, para fazer essa conversa com essa pessoa e identificar a causa dessa negação ao pré-natal por ele, para depois interferir nessa causa. E a última pergunta que eu tenho aqui é de Luiz Alves. Quando a gestante trabalha em uma empresa e a empresa faz ela recuperar as horas que veio fazer a consulta pré-natal, ou contesta o atestado médico que a gestante pega quando faz o pré-natal. Então, o que podemos fazer? Essas questões legais que a equipe de saúde talvez não vá poder atuar diretamente, mas pode dar orientação para essa gestante procurar auxílio, tanto do serviço social quanto de profissionais advogados também, porque o atestado da equipe de saúde, ele é válido. O atestado médico e também da consulta de enfermagem de que aquela gestante compareceu para consulta naquele período e que ela precisa se ausentar. Isso é um direito que ela tem. Ela tem direito a fazer o pré-natal. É um direito legalmente instituído. E aí ela pode buscar esse direito através do contato com advogados ou mesmo com o serviço social do município, para se informar e saber de qual lei que regulamenta isso e de quais os caminhos que ela pode seguir. Às vezes a empresa tem equipe de medicina do trabalho também, e nesse plano de medicina do trabalho da empresa,
deve estar presente o direito também dessa gestante de se afastar das suas atividades para consulta, pensando que pode não haver um horário fora do seu período de trabalho para ela procurar ajuda e que é direito dela fazer o acompanhamento pré-natal. Então, como saúde, nós não podemos intervir junto à empresa, talvez, a menos que a gente faça uma conversa amistosa, que tenha a disponibilidade de contato para isso. Mas nós podemos orientar essa família quanto aos seus direitos e que eles busquem esses direitos legalmente. É isso. Bom, pessoal, então, obrigada e até a próxima.